te encontrei, tudo novo você fez. E os abraços que senti me fizeram prosseguir. Várias vezes eu caí e você me levantou. Eu que achava estar bem, mas me me levantou. E eu que achava estar bem, mas me rendo. Eu me rendo a ti. A tua vontade, a tua graça, eu me rendo a ti, Deus.
transbordar. Mais. Aleluia, não cesse, não cesse, não cesse de adorar. Desfruta da presença de Deus que está parada sobre este lugar. Que presença gloriosa, meu irmão. Ah, eu não sei você. Vigília dos Exarpos não é evento de autopromoção, não. É uma escola de adoração isso aqui. E se você tem algo a entregar, esse é o teu momento. Se você veio adorar, esse é o teu momento. Diga, toque em mim de novo. Toque em mim de novo. Enche-me de novo. Toque em mim de novo. Enche-me de novo. Talvez você tá aí pensando em se desviar porque se decepcionou com o namorado e Deus está falando, querida, eu quero me relacionar contigo. Um relacionamento íntimo e sincero. Eu quero suprir essa